chegamos aqui no Ion. Vamos fazer um óculos novo pra Luna. Hoje saiu ali. Vamos lá. 10 horas já tá lotado. Oi, gente. Começando mais um vídeo aqui no canal. Acho que o Mar já começou o vlog dessa semana. Ele veio aqui, né, no Ion. Antes com a Luna. Hoje o que, que a gente vai fazer? Hoje a gente vai na IKEA, né? A gente ia no parque que tem lá do lado, que é muito legal. É gratuito e tem várias coisas legais pra mostrar. Só que do nada começou a chover. Talvez não dê pra ver hoje o parque, mas a gente vai voltar lá com certeza e mostrar pra vocês. Faz tempo que a gente quer ir. Porque tem umas áreas do Estúdio Ghibli. Você consegue tirar foto de vários cenários dos filmes e é muito legal. A entrada é gratuita, mas pra acessar as áreas dos cenários de Estúdio Ghibli, você tem que pagar uma taxa. Agora eu não sei o valor certinho da taxa. Se a gente conseguir ir lá hoje, se parar de chover, a gente vai mostrar pra vocês tudo certinho. Chegamos agora aqui no Morikoro Park, que é o parque do Estúdio Ghibli. Deu certo! Entramos. Tá chovendo ainda, tá meio nublado, tá um pouco frio, mas a gente vai dar uma olhadinha aqui antes de começar a chover. Mas tá tudo bem. É, tá tudo certo. Aqui é a parte do museu e tem pista de patinação no gelo também. Tá mó fila, olha ali, gente. Tem um campo aberto aqui, o pessoal tá aqui. Aqui é onde tem a parte de food trucks, tem vários. Aí dá pra comer aqui, mas tem outras opções também de comida. O parque é enorme, gente, vale super a pena. Eu vou tentar filmar cada food truck pra vocês verem as opções. Aqui é o food truck do Mos Baga. Esse sorvete é bem famoso. Temos um food truck de onagi. Carê. Ai, de pizza, que da hora essa. Olha, eu achei muito legal. Tem uma de ramen. Aqui é lanche. Filmar o parque daqui. Esse aqui é só um pedaço do parque. Ele é gigante. Passamos ali pela área dos food trucks. E agora a gente veio pra essa área aqui. Chama Vale das Bruxas. Quer entrar ali, gente? Na boca da bruxa. Um quiosque. Tem o saco, olha. Thank you.
Saímos do parque lá. E agora vamos olhar as novidades e mostrar pra vocês também que tem de novidade aqui. Comer aqui também. Tá todo mundo doido pra comer as almôndegas da IKEA. Bora? Vamos. Tá escorregando. Como tava o almoço? Tava bom, seu? Nota? 3. E o seu? Nota 2. Estamos por cá, olhando tudo. Vou tentar filmar um pouco pra vocês, mas não muito pra não ficar cansativo, né? Um ambiente mais bonito que o outro. A sessão infantil agora, gente. Eu sempre filmo um pouquinho aqui. A Luna já foi olhar o cachorrinho. Toinho. Combina. Vários. Olha, gente, queria mostrar pra vocês como que é, funciona aqui na IKEA. Acho que a maioria já sabe, né? É um barracão cheio de prateleiras e a gente tem que procurar o que a gente quer aqui. Gente, tá, chegamos aqui no Seven, gente. Viemos pegar o nosso cafezinho e comprar alguma coisa pra gente comer agora à tarde. Vou pegar um desse aqui, que eu amo. Esse aqui é muito bom também. Qual que você pegou? Pepi, maionese. Eu quero esse. É. Mas que é onigiri? As coisas de sakura. Tem aqui mais um que é de sakura também. Isso aqui eu não vou pegar porque tem muito doce em casa. Uma coca diferente, é edição limitada. Ela tem gosto de fruity fruits e é zero açúcar. E que sabor é esse? Frutado. Sá tá fazendo o nosso cafecito. Sim, do zero. Deixa eu mostrar aqui pro pessoal. Não sei se eu já mostrei, mas aqui é bom porque tem adoçante em vez de açúcar. Zero calorias. Vou mostrar pra vocês o que nós pegamos. Este pão. Essa pegou um deste. Invejou o meu pão. A Luna, mostra a Luna o que temos aí. Ela vai tomar um energético, um copinho e um frango. Sal, onigiri e café, combina super, né?
Uma combinação Sim. perfeita, mas... Comer só café. E o onigiri também, que tá ali, ó. Isso tudo é meu, então. Sim. Este, este e este, tudo meu. Oi, gente. Oi, gente. Já se passaram alguns dias. A gente mostrou pra vocês na IKEA. Eu falei pra vocês que não ia comprar nada, era só pra olhar, conferir as novidades e comer por lá, mas não tem jeito. Sempre que a gente vai, tem que pegar alguma coisa. Como vocês gostam de ir comprinhas, a gente vai mostrar o que compramos. Não tem muita coisa, né, Má? Pouquinho. É, pouquinho. Bora começar, então. Eu adoro as plantinhas lá, as plantinhas fakes da IKEA. Então eu peguei uma pra testar. Devia ter pego mais dessa, que essa ficou muito legal. É. O Mal olhou assim e falou, ai, não sei se vai ficar legal, tá pálida a... Parece a planta. Mas fica bonito. E daí, como ela vem nesse vasinho simples, eu peguei um vasinho pra colocar. Eu queria uma coisa discreta também, porque vai ficar em cima da estante. Aí eu peguei esse vasinho também pra colocar a plantinha, olha, ficou bem bonitinho. E com certeza eu vou voltar lá e pegar mais dessa, porque essa é legal. Pra colocar assim em lugares altos. A gente pegou essas pra fazer uma prateleira aqui. São tábuas, né? Tábuas, né? Uhum. Pra fazer uma prateleira. É pra Luna, porque é pra... vocês sabem que ela gosta daqueles bonequinhos, figure que fala, né? Os bonequinhos de anime. E ela tem vários lá no quarto dela e tá ficando pesado, carregado lá. Então pra dar uma distribuída no ambiente, uma vai colocar. Tem pra colocar. E pegamos esse aqui também pra dar um apoio à prateleira lá. É, a madeira vem avulsa, então. Vem avulsa. É tudo avulso na IKEA. Vem separado. Daí pegamos quatro. É bem baratinho esse aqui. A gente pegou do modelo mais barato que tem. Que é um teste, né? Pra ver se vai dar certo na nossa parede. E por último, só escolher um cheirinho. É uma vela, né? Uma vela com cheirinho. Tinha vários tipos de velas lá. E os cheirinhos são maravilhosos. Ela pegou esse aqui. Ela já tirou, já abriu pra... 20 horas, sim. É, pra usar. E foi só. Essas foram as comprinhas. Gente, voltamos rapidinho. Invasão rápida no nosso próprio take. Olha, eu tava editando já. A gente acabou de gravar essa parte. Já tava editando. E lembrei que o Má gravou uns trechos com a Luna. E quero falar sobre isso. Pera aí. Vou colocar a câmera aqui. Pra ficar mais fácil. Pra gente não ficar tremendo, né? A câmera muito. É o fone aparecendo. Pera aí. Tudo no improviso, hein? Aqui em Okazaki abriu recentemente uma IKEA temporária, né, Má? Isso. Ela fica no Ius Okazaki. Ela vai ficar mais ou menos uns 6 meses? 6 meses. É, até mês 9 tava marcado. É, o Má foi lá com a Luna e gravou uns trechinhos pra gente. Quem mora aqui em Okazaki região e não tem oportunidade de ir nessa de Nagakuchi, que é bem grande, maior, vai nessa de Okazaki pra conhecer, né? O que, que tem lá, Má? Não, não é igual, né? É bem pequeno, né? É bem quebra-galho mesmo, eu achei, assim. Tem coisa só, uma coisinha pequena lá. Louça. Alguns itens de decoração. Tem alguns doces, chocolate lá que tem lá também. Então, pra quem não tem a oportunidade de ir na grande, vai nessa pra conhecer, né? Conhecer. Os preços são os mesmos? Os preços são iguais. Então é isso, era essa de quem a gente queria compartilhar. Como o Má gravou os takes lá com a Luna, eu quis aproveitar isso pra falar nesse vídeo também. É, a gente gravou rapidinho, tava lotado. É, tava muito cheio, porque acabou de inaugurar. Então fica essa dica pra quem mora aqui no Japão e quer conhecer. Agora a gente vai organizar os itens da casa e vai mostrar pra vocês como vai ficar. Bora lá! Má já tá aqui no quarto da Luna com a mão na massa, né, Má? A gente vai colocar as estantes aqui nesse espaço, que é o único espaço que tem disponível. Vou aproveitar e dar uma geralzinha aí rapidinho no quarto da Luna. Não vou mostrar muito, porque a gente vai fazer tour depois. Aqui é a cama dela, olha. Tem os bichinhos dela ali no canto, que ela é apaixonada. Aqui, ó, aquelas artes do Van Gogh que a gente comprou na loja Daiso. Tanto ela quanto a Sarah penduraram na parede do quarto. Ficou bem bonito. Aí aqui tem a estante que eu já mostrei pra vocês várias vezes em vídeo, que ela guarda os bonequinhos dela, as figure. E a estante ficou assim, olha. Não ficou muito firme, porque a parede do Japão não é igual do Brasil de concreto. Explica aqui, Má. Madeira? Madeira, o fundo é oco. É meio oco aí, uma já caiu.
Agora eu tô com medo, daí eu coloquei essas coisinhas só pra vocês verem como ficaria, né, as coisas. A Luna vai organizar da maneira dela. Mas ficou bem legal, eu gostei, ficou bonito. Tem o quebra-cabeça aqui, que é um quadro do touro. Aí a escrivaninha dela aqui. Quero mostrar pra vocês, aproveitar pra mostrar uns desenhos. Olha, ela tem esse livrinho, esse caderninho aqui. Esse desenho que ela fez em vídeo, mostramos pra vocês. Aí tem outros aqui. Olha, tem vários. Desenho muito, né? Tem este. Esse aqui é Evanescence. Tem uns que ela pinta só. Ó, tipo pintura mesmo. iPad que ela usa pra ver vídeo. E tem o Kindle dela também, que ela tá lendo. Ela tá lendo Ordem Paranormal agora. E é isto. Ela tem um espelhinho aqui atrás da porta. E aqui, olha, esse quadro é muito legal, que ela usa pra desenhar. E ela sempre deixa um desenho diferente aqui. Outro dia eu vou fazer um tour mais detalhado, porque não tá tão organizado ainda. Gente, vamos finalizando então o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. A Sara não tá aqui porque ela tá na casa do namorado. Mas antes vou deixar uns trechinhos de um passeio que a Luna fez, né, Luna? Ela foi no House One. Explica um pouco pro pessoal o que é o House One. É tipo um lugar que você paga uma quantia e dá pra você brincar, assim, jogar nos jogos que tem lá. À vontade. Então a gente vai mostrar essas imagens do passeio da Luna pra vocês conhecerem um pouco esse House One, que é ótimo pra crianças e adolescentes, tem várias áreas de lazer, como a Luna falou, paga um valor, pode ficar à vontade. Vamos ficando por aqui, um beijo bem grande. Tchau. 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 Até o próximo vídeo. Ó, gente, a gente tá em um mini. Olha isso! Olha! Nossa, tô enfiando as câmeras. Olha que bonitinho! Ele é minúsculo! Olha! Gente, o quadro favorito! Ai, que rabinho! Ai, que bonitinho!